muita bola. A gente entrou meio desconcentrado na partida, mas ao longo o time foi se encaixando e ao natural a gente conseguiu a virada, mostrando a força do nosso grupo. E o que que tu espera nessa sequência, né? O Grêmio conseguiu já duas vitórias, tem mais quatro jogos pela frente, encara depois de amanhã a equipe do Sevilla novamente aqui na Espanha. O que que tu espera para essa sequência de partidas que o Grêmio tem pela frente? Eu espero a gente entrando mais concentrado no jogo, né? Ligado do começo ao fim, e claro que essas duas vitórias aí aumentam a nossa confiança para a próxima partida. E como é que tu vê também a questão da experiência, né? A experiência de estar jogando contra escolas diferentes do futebol, escolas europeias, a forma deles jogar, como é que o Grêmio teve que, de certa forma, também encaixar o seu futebol, principalmente de marcação defensivo, para poder surpreender na frente também. Analisei também que o futebol europeu aqui é diferente, é um jogo mais rápido, até apesar do campo ser melhor também, mas a natural a gente foi encaixando o nosso jogo ali e saiu perfeito. Vitória virada do caralho, ótimo. Mostra a força do nosso grupo, né? O pessoal entrou no banco, fez a diferença, mudou, mudou de novo de todo. Então começamos bem a partida desconcentrada, os caras foram lá duas bolas, dois gols, então a gente conseguiu hoje reverter. O que a gente se aventurou é dois, três minutos de vacina deles, pode valer uma vitória. Hoje não foi o caso. Eles jogaram pra caralho, tiveram força pra tirar. Parabéns pelo jogo todo, tá bom? Vamos recuperar aí, agradecer que não tem ninguém lesionado também. Vai, nosso Senhor, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino.